Olá, coleguinhas, tudo bem com vocês, gente? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Espero que esteja tudo bem com vocês. Iniciando mais um vídeo aqui pro nosso canal. Vou gravar aí com vocês a minha rotina da tarde. Já são meio-dia. Vou começar a fazer um almoço aqui. Hoje é domingo. E aí eu resolvi começar a gravar o meu vídeo aqui junto com vocês. Gente, antes de mais nada, né, de começar o vídeo, quero pedir pra você que é novo ou nova, se inscrever, comentar, compartilhar, deixar seu like. Pra você que é de paraquedas, que tá me assistindo pela primeira vez, eu já te convido a se inscrever no canal e acionar o sininho, que é esse aqui de baixo, em todas, pra você não perder nenhum vídeo desse canal, tá bom? Então chega de falar e vambora pro nosso vídeo. Pra você que já tá aqui, já sabe que eu sou muito grata pela sua companhia, tá bom? Gente, antes de mais nada, eu vou começar a fazer um almoço aqui, ó. Já peguei ali a minha guerreira de sempre. Eu tava até falando pra essa panela. Gente, eu converso com minhas coisas. Tava falando pra panela, ô panela, não te deixa em paz, né? Tudo que eu vou fazer, eu tenho que pegar você. Deixa eu mostrar pra vocês o que eu vou fazer de almoço. Vou bater um alho aqui, porque eu sou a louca do alho. Comida pra mim sem alho não é comida. Sem alho e cebola, bem temperada, que eu gosto. Vou fazer um franguinho aqui. Como eu não tenho airfryer, só tem esse negócio que eu preciso comprar um airfryer pra mim. E eu vou comprar em nome de Jesus. Eu vou fazer, gente, um franguinho nessa chapa aí. Sabe? Tô aqui pegando aqui os trem aqui, os temperos. E vou mostrar pra vocês, tá bom? Oi, pega lá o tripé pra mãe, né? Vou colocar vocês no tripé aqui, que vai fazer esse almoço. Vou fazer, gente, o franguinho igual eu falei. E depois eu vou mostrar pra vocês um repolho que eu vou fazer naquela aguinha, naquela crostinha que solta. Eu vou refogar o repolho lá. Esse arroz, feijão, esse repolho e esse franguinho aqui, ó. A asinha de frango que eu já cortei. Falou aí, pessoal. Falou aí, coleguinhas. Oi, coleguinhas. Tudo bem com vocês? Tudo bem. Tá doido pra assistir o primeiro lá na televisão. Fico pedindo pra ele fazer as coisas. Então aí, gente. Então bora iniciar nosso vídeo aqui. Eu vou gravar pra vocês minha tarde, igual eu falei, né? Não sei bem o que vai acontecer aqui. Olha, gente, o tanto de espinha que tá no meu rosto. E olha aqui, tá vendo aqui esse trem alto aqui? É outra que tá surgindo. Não sei por quê. E é isso. Gente, tem um monte de roupa pra poder dobrar. Aqui tava chovendo essa semana passada. E tô até lavando as cobertas, que nossas cobertas tava sujas. Eu gosto de lavar a coberta, gente, pelo menos de 15 em 15 dias. As cobertas que a gente usa todo dia, né? Porque você dorme, aí tem... Eita, o trem quebrou, olha. Quebrou não, soltou aqui, deixa eu ver. Aí a gente dorme, né, gente? Soa demais nas cobertas. Aí, enfim, eu gosto de lavar ela pelo menos 15 em 15 dias. Mas é isso, vou começar meu almoço aqui com vocês. E chega de falar e vambora trabalhar. Ó, gente, aqui está meu frango. Já cortei. Eu gosto de passar água quente nele, mas... Acho que vou até passar água quente nele aqui, vou colocar uma água pra ferver aqui. Deixa eu pegar aqui essa panela, que essa panela tá limpinha, que eu fiz a coisa pra Sofia. Meu micro-ondas, eu tenho um micro-ondas, gente, só que tá lá em cima do guarda-roupa lá. Pra quem me acompanha aqui mais tempo, ele estragou. Viu que ele estragou, né? Aí eu... Ai, ai, ai. Falei pra Nelson que eu vou mandar arrumar. Vou colocar enquanto vai esquentando a água. A Sofia, o Cris tá dormindo. Cadê meu marco? Já é meio-dia. Quando vai esquentando a água, eu vou pisando ali o tempero. Vocês falam amassando, eu falo é pisando. E aí eu vou, pra gente poder fazer o nosso almoço. Então bora. Ok, eu vou fazer isso aqui hoje. Um arrozinho, cozinhei feijão. Então bora fazer nosso almocinho. Música.
aqui, ó. Bati o alho, soltei, né? Igual vocês falam. Ó, o negócio fica molhadinho assim, ó. Tá vendo? Aí depois eu quero fazer um tempero com vocês aqui. Deixa eu tirar um pouquinho, porque como eu vou colocar outras coisas. Isso aqui é tempero baiano, não, você pode temperar do seu jeito, assim, tipo. Chimichurri, eu gosto. Ah, se bem que eu tenho até um chimichurri, vou colocar um pouquinho de orégano também. Aí, gente, eu vou ter que pegar uma salsicha pra fazer pães, porque eles não gostam de frango, assim. Mas eu gosto. Aí, gente, aqui é aquele tempera tudo que eu comprei lá, no dia que eu fui fazer o peixe lá com a minha irmã. Aí, vou colocar. Gente, agora eu não sei vocês, mas eu sou doida, sabe com o quê? Que eu gosto demais. Enza, abaixa aí, meu, um pouquinho. Com mostarda. Penso tanto que eu gosto de mostarda. Aí eu tenho essa aqui, vou colocar. Bom, se fosse na airfryer, né? Eu nunca fiz esse frango nessa panela, não. Vai ser a primeira vez. Mas eu tenho certeza que vai ficar bom. Tem que só... Eu tava aqui pensando, só no... porque por causa do óleo que eu fico com medo, né? Vai ser meio frito, meio passado, sabe? Aí o que eu vou fazer? Eu vou ir pingando na água. Colocar maionese também. Pra não ficar aquele frango seco, sabe? Era bom se eu tivesse feito ele no forno também com batata. Fica tão bom. Opa! Já começa a ficar agonia, né, gente? Lavação de mão. Mas eu tô agonia mesmo. Aí vou colocar esse tempero aqui, ó. De frango. Frango, negócio leve. Você que a gente fala, ah, eu não gosto de usar esse tempero. Aí eu vou. Sinceramente. E aí vou pôr mais um de Nordeste. Agora vou me misturar e vou deixar enquanto eu vou colocar o óleo. Já vou mexer com essa pimenta. Lá tem que ser dessa, né? Pra ficar do teflon da panela. Aí eu vou já, enquanto o óleo vai aí esquentando lá, vai pegando o gostinho do tempero. Gente, olha que coisa mais linda. Deixa eu ver se tá gravando. Ai, parece que tá escuro. Deixa eu virar pra cá o celular. Parece que tá escuro essa câmera. Deixa eu ver. Olha, gente, coisa mais linda, tá vendo? Olha. Ui! Gente... Sabe aquele frango, o meu frango, que vem um saquinho também? Eu também gosto muito daquele negócio lá. Só que parece que a gente temperar as coisas da gente é tão bom, né? Esse que ia ficar melhor se eu tivesse temperado ele ontem pra fazer hoje. Vocês não tem noção do cheiro que dá por conta da mostarda e a maionese, não? Nossa, Deus, que delícia. Depois vocês fazem aí na casa de vocês e me marca lá no Instagram. Vou deixar aqui, vou dar só uma furadinha aqui. Pra ver se pega, né? Que é igual eu falei, se eu tivesse deixado marinando ontem, de ontem pra hoje, tinha ficado mais gostoso ainda. Mas não deixei, bora comer ele assim. Deixa eu ver se ficou bom o tempero. Maravilhoso. Agora, vou ligar o fogo aqui. Colocar o óleo. E vou fazer meu arrozinho. Chega pra cá pra vocês. Gente, hoje eu terminei de limpar a casa tarde e ficou esses lixinhos aqui pra não poder catar. Eu até arrastei pra cá as minhas chinelas. Vou tirar também, tem outra chinela ali pra não poder lavar. E ó, como que tá o sol aqui hoje. Aí já tô aqui secando essas roupas. Agora eu vou colocar... Olha, tá no baixo. Subi aqui o negócio, eu vou colocar mais um amaciante aqui na roupa aqui. E ó, catei, já recolhi todas as roupas que tava aqui, que secou. Aquela cueca, calça, um bocado de coisa pra não poder dobrar. Lavei meus tapetes também, ó. E também tem umas aqui seca, acabando de secar. Ontem eu lavei aqui o corredor, ó, o tanto tá limpinho. Lavei aqui o corredor tudinho, lavei a garagem, limpei lá dentro. Aí ficou. Só que aí eu só joguei uma água aqui mesmo ontem. Ai, esse aqui me dá descrença, mas mas tem que lavar, né? Aí hoje os meninos foram brincar, derrubou minha planta bem ali. E tô esperando a panela aqui esquentar. Também já vou pôr meu arrozinho pra fazer. Limpei ontem a casa. Vou fazer logo arroz que dá pra janta. Essa panelinha aqui já dá pra janta já. Arroz pro almoço, pra janta.
afogar um arrozinho aqui pra nós. E é isso. Aí, gente, vou colocar logo meu negócio, ó, que já tá no ponto. No frango. Enquanto isso. Virar logo aqui. Olha, vou rapar aqui e já volto. Vocês piscaram, gente. Eu já tô fazendo arroz. Já aproveitei que o alho tava aqui meio queimando e já coloquei pra afogar. Porque eu gosto dele quando ele tá daquele jeito ali, ó. Passou daquele jeito, fica com gosto muito forte. Aí, ó. Tô colocando aqui pra assar já também. Gente, pensa numa panelinha boa, essa panela aqui, ó. Nossa, Deus, ela é boa demais pra fazer essas coisas. Aí eu vou esperar ela dar uma fritada, depois eu vou mexendo. E a salsicha eu vou colocar aqui por último. Aí agora eu vou afogar um arroz com feijãozinho também. Aproveitar. Vou lavar logo essa panela aqui, deixar água. Porque as moscas vêm na gente. Se deixar... E elas vêm, fica andando aqui. É isso que eu tô mexendo. Eu vou tirar o lixo aqui. Já vou pegar aqui uma água também pra não colocar ali no arroz. É bem vida real mesmo, sem corte, sem nada. Gente, são coisas que me trazem felicidade. O cheirinho do arroz, nossa, me traz uma felicidade tão grande assim. Nossa, a comida, sei lá, é coisa assim que... É o que eu sempre falo. Pensa num trem que mexe comigo, essas coisas de comida. Acho que é por isso que eu gosto muito de preparar, sabe? Eu gosto do preparo, eu gosto de ver as coisas acontecendo. Porque você pega, tipo, igual esse... Tô conversando lá pra cima. Pega esse frango aí, você vai, você tempera ele, coloca todos os seus temperos que você gosta. E você vai e faz, você vê o jeito que ele fica, isso é muito bom, né? É muito satisfatório, umas coisas muito satisfatórias. Agora, gente, vou deixar ele fazendo. Vou deixar aquele lixo ali pra poder pegar depois do almoço, né? Eu mexer com o lixo fazendo comida. Porque daí eu já lavo as louças do almoço pra ficar arrumadinha a cozinha. Vou lavar aqui junto com vocês. Vou lavar aqui junto com vocês. E aí eu... Já deixa aqui tudo pronto, né? Agora eu vou lá pra fora, bora lá pra fora. Vai dobrar a roupa, bora lá. Ó, gente, esse livro aqui foi a tia que deu o pães fazer tarefa. Vou guardar. E esses aqui, esse sapato que eu tenho que lavar. É pra eu poder guardar lá. Aí tá assim, ó, eu já varri aqui, os meninos brincam aqui, ó. Só tem esse espaço aqui pra eles poderem brincar. Aí eles brincam aqui, Christopher dormiu. Essas latinhas aqui, eu peguei dali, porque não é junta. Pra eu poder colocar, que foi o pessoal que veio no aniversário da Sofia ainda, tava ali. Eu varrei e pra poder colocar lá no saco, eu pedi, mas ele não colocou. Aí, ó, as roupas pra dobrar aqui, que tá aqui fora, coloquei aqui fora. Eu falei, não, vou dobrar roupa lá fora, que é mais fresco. E qualquer coisa eu já pego aquelas ali e já dobro, né? Gente, tô aqui refogando, tô segurando só com a mão, só com o celular com a mão. É, vou refogar um pouquinho de repolho aqui naquela gordurinha ali da carne, só pra mim, porque o Enzo não gosta. E Nés tá trabalhando, então eu vou fazer só pra mim aqui. Aí, só um pouquinho mesmo.
Que eu tô vendo aquela, a que tá tão bonita ali, aquela, aquele caldinho ali da carne. Acho que esse aqui já dá. E eu vou colocar lá no cantinho, só pra dar uma murchadinha, sabe? E nós já vamos almoçar, tá bom? Aí, gente, ficou assim, ó. Tá vendo? Afoguei só um pouquinho aqui no canto, as duas salsichas e o franguinho no canto. Agora nós vamos almoçar. A Sofia acordou, tá chorando, querendo colo. E eu vou servir eles aqui. Gente, eu pedi pra pegar um refrigerante ali pra gente, olha. Gente, eu tava falando assim, olha, só vi que começou a chorar. É uma nostalgia, né? Não sei vocês, mas esse refrigerante aqui com essa coca de litro. Ai, meu Deus, eu fico lembrando da época do Natal, quando passava o Papai Noel na televisão. Gente, já é mais tarde um pouco. Tô aqui, nós já almoçamos. Já é 3 horas já. Tô aqui, gente, montando um cronograma pro meu frágil cabelinho. Gente, meu cabelo tá... Eu tô, acho que 50% do tanto de cabelo que eu tenho. E aí, eu tava aqui pesquisando, né? Porque hoje é dia de lavar o cabelo. Ontem eu lavei, só que eu não fiz hidratação. E aí, eu tava procurando aqui um cronograma pra cabelo muito danificado. E daí, gente, eu fiz aqui a minha tabelinha, ó. Coloquei aqui, ó, tá vendo? Primeira, segunda e terceira e quarta semana. Aí, tá vendo aqui, ó? Eu coloquei, ó, meu cronograma... Coloquei segunda, quarta e sábado, né? Porque eu não coloquei sexta, não. Porque sexta, sábado é um dia melhor pra cuidar do cabelo, eu acho. Coloquei quarta, segunda, esses dias, porque intercala, né? Aí, ó, na primeira semana eu vou fazer hidratação, nutrição, reconstrução. Segunda, nutrição, hidratação, nutrição. Terceira semana, hidratação, nutrição. Acho que reconstrução, hidratação, nutrição hidratação e nutrição. Aí, por quê? Porque dá um, fica tipo uma receita, né, gente? Um cuidado com os cabelos. Então, se você quiser tirar a print, se o seu cabelo for com química, tiver danificado, ou se não tiver, você pode pesquisar um que te atende. Esse aqui, eu acho que ele vai me atender bem. O que, que eu vou fazer? Eu vou procurar a fita aqui, vou colar... Vou, não, na verdade, acho que eu... Que isso, eu sou? Sofia, tá aqui no chão. Vou colocar ele bem aqui no espelho, porque daí eu já fico sabendo o que, que eu vou fazer na semana, né, gente? Pra não ficar meia perdida. Porque tem vezes que eu chego e daí eu já corro, já vou fazer. Tem vezes que eu faço série repetida. E cabelo com muita... danificado, caiu. Ele precisa muito de reconstrução e nutrição, né? Então, eu vou colocar aqui o meu cronograma e vou fazer. Gente, agora acho que eu vou... Dobrar a roupa ali. Já estendi ali, coloquei no varal as roupas que tava ali. Gente, é pra você ver uma espinha aqui. Não é justo, como diz o Cristo. Aí, vou já banhar a Sofia. E vou tirar ali um sorvete pra poder tomar um pouquinho de sorvete também, de sobremesa. E tô correndo das roupas. Ah, não tem jeito não, gente. Eu vou ter que ir pra essas roupas. Gente, deixa eu mostrar pra vocês outra coisa que eu queria mostrar. Os meus perfumes preferidos, que eu falei que ia mostrar um dia pra vocês. Já que eu tô aqui no quarto, eu vou mostrar pra vocês os perfumes que eu uso. Eu vejo muitas meninas gravando isso. Eu falei, gente, uma hora eu vou mostrar pro pessoal o cheiro que eu gosto. Aí vocês vão falar se vocês têm aí na casa de vocês, tá bom? Esses perfumes bem aqui. Vou mostrar também os que já tá vazio, viu, gente? Tem uns que tá vencido, igual esse Lily mesmo meu. Ele já tá vencido, mas eu não jogo fora e eu uso. Pera, Lua, deixa eu tirar aqui pro pessoal ver. Espera, deixa eu virar a câmera aqui, pera aí. Gente, aqui estão os meus cheiros preferidos, ó. Vou colocar aqui em os lugares, assim. Como é que fala? O primeiro lugar, não sei o que eu gosto. O que eu tô amando no momento de usar, que eu mais gosto desses aqui, é esse. Gente, pensa o tanto que eu gosto desse perfume essencial preto. Esse perfume é muito cheiroso, ele te deixa com cheiro, assim, marcante, sabe? Nossa, maravilhoso. Olha lá onde que ele já tô. Comprei até da minha amiga Neuciene. Que ela lá em Alvorada ainda, da vez que eu tava na Alvorada. Esse daqui é aquele florata azulzinho, sabe? Ele é muito cheiroso, mas já tá no fim, ó. E esse aqui também é maravilhoso. Eu tinha uma vontade de ter um perfume desse aqui, ó. E aí, eu comprei ele dividido em umas 3 vezes. Ainda tô pagando. Esse aqui foi meu esposo que me deu esse perfume bem aqui, ó. O Liz, da Boticário. Ele é bem cheiroso, ele é... Doce, meio assim, acho que com nota de laranja, alguma coisa do tipo. Esse daqui é o Florata in Gold, aquele amarelinho também, eu sou apaixonada. Já, ó, acabou. Tô só com o vidro, que eu fico com dó de jogar fora, porque é muito bonitinho. Olha, gente, que gracinha, não é? E também, gente, esse aqui tá vencido, mas eu amei. Fico usando uns pouquinhos, ó, é o Lily. Aquela embalagem antiga também, quando acaba não vou jogar fora, não. Porque eu acho muito chique apertar isso aqui, ó, e sair perfume na gente. Apesar que ele foge, eu acho que esse perfume aqui, ele foge muito.
E, nossa, e pensa o tanto que é bom. Aí são esses meus perfumes. Esses aqui não pode nem contar, né? Porque já acabou, mas depois eu vou comprar um outro deles. Sabe qual que eu tô querendo? É, falar nisso, gente, mês que vem é meu aniversário, dia 17 de maio, já fica a dica, tá bom? Podem me mandar presentes, me chame aí no comentário, me chame lá no direct e me pergunte onde que eu moro, que eu passo pra vocês mandar presente pra mim. Aí, gente, tô brincando, gente, mas fica a dica, né? Mas é meu aniversário mesmo. Mês que vem, dia 17 de maio, é o meu aniversário. E aí, que eu gosto? Que eu quero comprar um Mo daquele. Um Mo não, é. Ah, esqueci o nome. Aquele que tem uma roupinha, que ele é assim, ó. Esqueci, gente, o nome do perfume. Eu quero comprar um pra mim. Quero comprar, gente, o Crisca, velho. O Crisca antigo, sabe? Deixa eu levantar aqui pra não poder fazer a capinha do vídeo aqui. Pra mim levantar, pra gente lá pra fora. Dobrar as roupas. Então é isso, gente. Meus perfumes preferidos. Esses são os meus queridinhos. E daí, na hora que acabar. Eu quero. Ah, tem um outro também que diz que é bom. Gente, comenta isso, se vocês têm daqui. Um desse aqui, ó, o vermelho. Que diz que ele é muito cheiroso. Aquele Florata vermelho. É muito linda essa embalagem. Olha que fofinha. Mas é isso. Gente, a primeira remessa já foi. Coloquei aqui a do. As do Christopher. Os do balão do Enzo estourou da Sofia. Esse aqui eu vou guardar no meu guarda-roupa. E ali as do Enzo, que é pra mim guardar ali, tá bom? Agora eu vou lá fora pegar as outras da continuidade. O dobramento pra mim guardar tudo. Então, bora. Gente, já chegamos. Já fui pra igreja, já cheguei. Já é mais tarde, já é 9h30. Tô ali, ó. Arrumei ali um pão pros meninos poder comer. E eu vou esquentar a comida do almoço pra mim. Almoçar. A Sofia tá dormindo. Daí, gente, coloquei aqui meu frango, ó, que sobrou daquela hora. E eu vou esquentar numa panela, porque Nery vai chegar com fome. E ele já janta, né? Tô caçando aqui uma vasilha pra eu poder colocar o restinho da salsicha que eu fiz pra eles. E aí, vou lavar minha louça ali, ó. E vou tentar, gente, guardar ainda um pouco daquelas roupas. As roupas eu deixei lá fora. Ainda quero catar, recolher, né? Como fala? Catar é galinha. Quero pegar as roupas que tá ali fora. Tô falando baixo, cada sofrendo acordar. Catar as roupas que tá ali fora pra terminar de dobrar. Porque eu tô tão feliz, gente, que eu consegui dobrar todas as roupas que estavam. Que estava. Como fala? Que estava. Que eu tinha lavado. Gente, olha o que eu tô fazendo aqui. Enquanto eu tô aqui fazendo outra coisa, gravando outros vídeos, eu deixo minha playlist rodando. Se vocês quiserem me ajudar, você vai no nome Roseli aqui embaixo. Aí vai. Os meninos. Pera aí, gente. Aí vai ter playlist. Vocês apertem na playlist e roda todos aí pra me ajudar, tá bom? Bater os nossos 100 dólares. E aí eu tô ajeitando aqui, ó, a janta. Gente, no próximo vídeo eu falei que eu quero gravar um topelo aqui em casa. Só, gente, que tá limpo, tá tudo limpinho, sabe? Mas tá desorganizado. E essa semana, provavelmente, eu vou trabalhar a semana toda. Tô vendo aí se eu vou trabalhar a semana toda. Gente, se eu vou trabalhar a semana toda, eu quero ver, gente, se eu faço um outro videozinho de comprinha de coisa aqui pra casa. Porque eu tô precisando. Eu tô querendo juntar aí pelo menos uns 200, R$ 200 pra mim ir lá no centro de Goiânia, lá em Campinas, ou então no centro mesmo, sabe? Pra mim gravar um vídeo lá pra vocês. E aí, eu quero juntar esse dinheiro. No dia que eu for, eu vou levar vocês comigo. Aí eu vou ver aqui o dia certinho que eu vou lá comprar. Quero dar uma volta nas lojas lá, porque lá tem uns trem bonito, viu? Só que o porém é o seguinte, eu quero mudar dessa casa, porque eu quero fazer um cantinho do café. Tinha até uma menina que eu fui pra ela, que eu vou na sexta-feira,
E ela ia jogar uma cômoda fora. Gente, eu fiquei doida pra trazer essa cômoda. As gavetas estavam tudo quebradas, mas o que que eu ia fazer com ela? A parte de cima, o esqueleto dela tava bom, sabe? O esqueleto dela tava bom, só tava ruim eram as gavetas. O que que eu ia fazer? Eu ia fazer um cantinho do café. Só que é longe e os pessoal, quando eu venho de Uber, eles não traz. Mas tá bom, ora. Eu vou fazer um cantinho do café. Espero mudar também, né? Porque daí eu vejo como que eu faço, se eu faço com porta de guarda-roupa, algo do tipo. Mas aí que eu vou esperar os meninos comer aqui, que eu vou mostrar pra vocês aqui. Acho que eu pensei que eu tava gravando, mas não tava. Ah, tá gravando aqui. Eu pensei que eu tava gravando, mas não tava gravando, não. Que eu falei pra vocês do sofá, que eu ia colocar umas cadeiras aqui. Eu vou mostrar pra vocês depois, só que eu não vou colocar cadeira mais não, porque essa sala aqui vai ficar muito apertado, sabe? Já é muito apertado. Aí vai ficar mais apertado ainda. E aí eu tô aqui esquentando, ó. Só aqui, só vou ali guardar minhas roupas. Enquanto ele esquenta. Aí eu fiz salsicha pros meninos. Ô, gente, mas foi tão bom o culto. Nossa, foi bom demais, meu Deus do céu. Foi tremendo. E aí nós chegou. Nossa, parece que. Aí assim, ó. Tira todo o peso da alma da gente. Mas é isso, minha gente. Mas é isso, eu vou. Eu vou coisar. Ô, gente, depois vocês vão lá no meu aqui no canal e pega a receita desse bolo de chocolate bem aqui. É porque, gente, eu não sei, eu não sabia fazer as capas. Mas, gente, pensa no bolinho gostoso desse bolo de chocolate aqui, ó. Depois vocês fazem e me marcam pra vocês. Eu tava até recordando aqui, pensando, vou fazer esse bolo de novo. Porque ele é muito gostoso, esse bolo de chocolate. Os meninos gostam de bolo de chocolate. E aí eu vou fazer depois. Olha, gente, por conta de água que o trem já tá, era frito e até cozido. Mas deixa eu guardar minhas roupas enquanto vai fritando, né? Enquanto vai fritando. Que eu já vou pôr os meninos pra dormir também. Que já é 9 e pouco e amanhã nós acordamos cedo. Ah, que eu tava falando. Eu vou agora encerrar esse vídeo, que eu vou iniciar um outro. Que eu quero gravar pra vocês a minha rotina. Da hora que nós acordamos, na hora que eu levei esses meninos pra escola. Só que eu preciso iniciar o outro vídeo. Por quê? Porque eu preciso de arrumar a mochila deles, deixar as coisas deles, tudo arrumar. As coisas deles que eu falo assim. É as roupinhas da Sofia, eu vou mostrar pra vocês o que eu levo, quantas fraldas que eu levo. E explicar a mochila do Christopher também, que amanhã é dia de CMEI, ele tá indo pro CMEI. Tá bom? E tô aqui já na faxina outro dia. Na verdade, já é terça-feira, né? Como sempre, eu tô aqui, esquece. Prometo, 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 não faço, né, gente? Que era mostrar lá a sala, que eu ia mostrar pra vocês. Só que eu quis deixar a sala pra. Quis deixar pra mostrar a sala no tour que eu vou fazer. E aí, gente, foi isso, meu domingo aí. Ai, senhor. Eu tô terminando minha faxina aqui, nesse apartamentozinho, que eu já tenho. Já até gravei aí vídeo que eu tô rindo, é porque eu falei que ia fazer o tour, disse que ia terminar de dobrar as roupas, gente. Eu dobrei as roupas, ia guardar junto com vocês lá e eu não guardei. Então é isso aí. Vou terminar aqui. Vim encerrar o vídeo com vocês, tá bom? Pra vocês poderem assistir, porque ontem não deu tempo. Hoje tá mais tranquilo aqui. E aí eu vou terminar minha faxina aqui pra mim ir embora pra buscar o Christopher, tá bom? Então eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de sair, deixar seu like, se inscrever, tá bom? Então fiquem todo mundo com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!